Olá, família de Sete Flechas, tudo bom com vocês? Espero que todos estejam bem, espero que todos tenham tido uma ótima semana. Aqueles que não tiveram, não desanima, não perca sua fé, sua esperança. Às vezes é necessário passarmos por dificuldades, desafios, algumas tristezas acontecem, tudo é para nosso conhecimento, nosso aprendizado, nada é definitivo. Tudo nos serve como aprendizado. E a tempestade não dura para sempre, ela sempre passa. Então é necessário passarmos por uma tempestade, passarmos por uma movimentação, para que possamos dar valor ao sol e que a vida possa brilhar novamente, para que a gente possa sentir energia, positiva novamente. Então não perca, não desanima, entregue os seus problemas, suas tristezas, dificuldades. Para o sagrado, para Deus, seus guias, que eu tenho certeza que eles têm o melhor para vocês. E sem muita enrolação, eu estou aqui muito feliz por estar de volta para gravar vídeo para vocês. Eu fiquei 2 semanas sem gravar vídeos assim, né? Mas foi necessário tirar esse tempinho para mim também, né? Que às vezes a gente precisa ter um tempo para nós. E aproveitando que eu estou de férias do trabalho, né? Então estou aqui gravando conteúdo para vocês. O vídeo de hoje eu vou falar para vocês como preparar o famoso mingau das almas. Essa oferenda, ela é muito ligada aos pretos e pretas velhas de Umbanda, tá? Mas isso depende muito de tradição para tradição, nem todo mundo faz, nem todo mundo conhece, então depende muito. O mingau das almas, ele é conhecido pelos antigos que é o mingau que é preparado pelas boas almas, pelas santas almas, que preparavam o mingau lá no céu e vinham para a terra para alimentar as crianças, as pessoas que passavam fome. Então era preparado esse mingau das boas almas que vinham para alimentar as pessoas que estavam com fome, para que pudessem, né, sobreviver, que pudessem ter força. Por isso, muitas das vezes, as pessoas acordavam com aqui, tipo uma baba branca, né, aqui na boca, no canto da boca. Então aquilo ali é que os antigos falavam que as almas, que as boas almas preparavam aquele alimento sagrado dá para as pessoas que estavam passando fome. Isso é o que os antigos falavam. Então por isso é uma teoria. Outras pessoas já não acreditam, falam que é normal mesmo da pessoa dormir com a boca aberta, a baba escorrer e ficar aquela marca branca na boca. Então, gente, depende de tradição, de povo para povo e vai do que você acredita. E devido a isso, por serem ligados às almas, né, a nossa ancestralidade, que as almas são a nossa ancestralidade, então o mingau das almas ele é muito ligado aos pretos velhos devido a essa ligação de serem as boas almas, de serem as almas benditas. Lembrando, nem todo preto velho aceita o mingau das almas, tá? Então, estou falando aqui o resumo do resumo, para você ter uma noção do porquê, devido a essa teoria dos antigos que falavam que o mingau era feito pelas boas almas que vinham do céu para alimentar nós da terra que passavam fome, seja de fome espiritual, seja de fome de alimento mesmo, né, para o nosso corpo físico. Então, os pretos velhos, se vocês pararem para pensar, os pretos velhos são aquelas almas que têm sempre ali um bom conselho para nos dar, sempre uma boa direção. Quem nunca chorou com um preto velho? Quem nunca chorou com o conselho de um preto velho, né? Então, foram muito ligados a essa oferenda com um preto velho. Então, gente, sem muita enrolação, vamos lá preparar. Não tem mistério. Eu vou deixar na descrição do vídeo. A quantidade, eu não faço nada com quantidade certinha, sempre faço no olho. Mas sei que tem pessoas que gostam de seguir ele à risca, a quantidade certa. Então, eu vou colocar na descrição do vídeo a quantidade que eu vou estar utilizando. No início de tudo, é bom ter um recipiente. Vou usar essa tigela de louça, né? É branca, que eu vou utilizar para os pretos velhos, mas vocês podem utilizar pratos, pode utilizar outros tipos de recipientes que tiverem nas suas casas para ofertar aos pretos velhos. É muito comum utilizarmos essa tigela branca para os pretos velhos.
Mas se tiver algum outro recipiente que você queira ofertar para eles, vocês podem fazer também, não tem problema nenhum. Eu faço a medida pelo recipiente e boto dois dedinhos a mais do que tem aqui dentro. Eu encho ele todo e boto dois dedinhos a mais, que quando ele vai engrossando, ele diminui um pouco para não ficar muito vazio. Então eu sempre faço dessa forma. Mas de qualquer forma, vou deixar também na descrição a quantidade que tem aqui dentro. O mingau das almas, ele é feito com farinha de jacaçá ou conhecido como farinha de milho branco, mais a água. São esses dois elementos que é feito o mingau das almas. Tem pessoas que utilizam com leite, tem pessoas que utilizam com a farinha, água e açúcar, ou a farinha, leite e açúcar. Tem gente que utiliza dessa forma. Eu aprendi com a minha preta velha mesmo a fazer somente com a água e o acaçá, e tá tudo bem, tá tudo certo. É dessa forma que ela gosta de receber a sua oferenda. Então, vamos lá começar? Ó, já encheu de água. Mais dois dedinhos de água. Eu costumo sempre fazer comida para a entidade, qualquer entidade ou orixá, eu sempre acendo uma vela com um copo de água para trazer a proteção, a purificação, para que não tenha nenhum fluido negativo na oferenda que estou ofertando e manter a minha cozinha. A cozinha pura, santa, que eu possa preparar o alimento. Adorei as almas. Então, assim, com o fogo desligado, vocês vão começar a acrescentar a farinha de jacaçá. Eu vou usar esse medidor para poder ter uma noção e colocar para vocês no final do vídeo, mas eu sempre faço jogando aqui direto. Mas como eu vou colocar para vocês a medida, então vou utilizar o medidor para poder ter a noção de quanto que eu uso e colocar aqui para vocês na descrição do vídeo. Aqui tem mais ou menos 60 ml, que é equivale a 1/4 de xícara. Aí, com o fogo desligado ainda, vocês vão mexendo para dissolver toda a farinha com a água, para não correr o risco de empelotar, tá com bolinhas, etc. Quando vai preparar a comida de santo, a gente sempre utiliza em colher de pau para fazer seus rituais. É assim que os antigos preparavam os seus alimentos. Pronto, mexeu bem, não tem mais nenhuma bolinha ali dentro. Agora vocês vão ligar o fogo. Quando começar a borbulhar, vocês vão diminuir o fogo, mexendo no fogo baixo. Como se fosse fazer mingau para criança mesmo, para bebê. Sempre mexer no sentido anti-horário. Mexe sempre no sentido anti-horário. Também se podem cantar também, ponto de preto velho, baixar uma energia, tá? Fiquem à vontade. Foi no cruzeiro das almas.
Aonde eu vi uma velha sorrir, foi no Cruzeiro das Almas. Aonde eu vi uma velha sorrir, era a vó Cambinda caminhando por ali. Era a vó Cambinda caminhando por ali. Ela vem das almas, ela vem da Guiné. Ela vem das almas, ela vem da Guiné. Vó Cambinda vem pra curar filhos de fé. Vó Cambinda vem pra curar filhos de fé, adorei. Hoje é dia de festa no terreiro do meu pai. Sarau a vovó Cambinda, que ela é chefe de Congá. Hoje é dia de festa no terreiro do meu pai. Sarau a vovó Cambinda, que ela é chefe de Congá. Embala aí, vovó, embala aí. Embala aí, vovó, que eu quero ver. Embala aí, vovó, embala aí. Embala aí, vovó, que eu quero ver. Adorei as almas. Negra Cambinda, fala na língua Nagô. Negra africana, neta de Babalaô. Negra Cambinda, fala na língua Nagô. Negra africana, neta de Babalaô. Lá vem Pai João fazendo essas rezas com suas mandingas. Lá vem Pai João fazendo essas rezas com suas mandingas. Ele vem das almas, ele vem das matas, trazendo muita alegria. Vamos saravá as forças de Pai João. Vovô vem das matas pra curar minha aflição. Vamos saravá as forças de Pai João. Vovô vem das almas pra curar minha aflição. Vamos saravá as forças de Pai João. Vovô vem das matas pra curar minha aflição. Adorei as almas. Continue mexendo. E demora um pouquinho mesmo, gente. Mexe. Mostrando toda a calma, paciência. Alimentalizando o seu preto, na sua preta velha. Que eles possam colocar o seu axé, essa energia, nesse alimento. E que vocês nunca passem fome. Que nunca falte um alimento na sua casa. Que sempre tenham força, vitalidade, energia, positividade. Tudo de bom na vida de vocês. Quando começar a querer ferver, vocês diminuem o fogo, mais o fogo, e continuem mexendo. Tá? E tem que cozinhar bem. Aí quando estiver grossinho, no ponto assim que a gente dá para crianças e tal, quando você sentir que ele tá bem grossinho, bem cozido, vocês podem desligar o fogo. Vou mostrar para vocês o ponto que eu deixo. Ó, a gente tá começando a querer ficar engrossado, começando a querer ficar cremosinho. Vocês continuem mexendo, que ainda não é o ponto. Quando ele começar a borbulhar, que aí já é o ponto. Ó, tá vendo? Não aparece muito no vídeo, mas dá pra ver que tá começando já a engrossar, né? Ficar mais cremoso. Aí vocês abaixam um pouco o fogo e continuem mexendo. Olha, gente, começou a borbulhar. Aí você já guarda mais 3 minutinhos mexendo. Aí já está no ponto, tá? Ó. Tá bem cremoso, ó. Tá borbulhando. Assim, continua mexendo mais 3 minutinhos.
podem apagar o fogo. A gente já passou 3 minutinhos. Ó. Tá bem cremoso. Esse é o ponto que eu faço pra minha identidade. Aí vamos colocar no recipiente. E olha, gente, deu certinho. Como eu falei pra vocês, ó. Deu certinho. E, gente, deu certinho. Coube certinho. Coloquei ali, igual vocês viram no início do vídeo. Enchi eles de água. E botei 2 dedinhos a mais. E deu a quantidade certinha do recipiente. Se ficou alguma dúvida, qualquer coisa, podem comentar aqui nesse vídeo. Que eu estarei respondendo aqui a todos, tá? Vou só esperar um pouquinho. E já vou ofertar para os pretos velhos junto com vocês. Pronto, gente, já coloquei aqui, o mingau já esfriou. Aproveitei, preparei um café para eles também. Botei aqui 2 coité com café, um para Cambinda, outro para o Pai João, né? E tem aqui o cachimbo do Pai João e o cachimbo da Cambinda, tá? São esses elementos que eu vou fazer para poder ofertar, purificar para eles. E assim, gente, eu também tenho um costume de utilizar Palo Santo ou incenso também para acender e fazer a limpeza ali espiritual antes de eu estar fazendo ali a oferta. Mas isso não é uma regra, tá? E assim, gente, eu sempre faço, mas antes de eu colocar a oferenda, eu sempre limpo a casa toda, limpo todo o meu altar, deixo ele limpo, para poder eu colocar a oferenda, ofertar a linha que eu quero fazer. Aí eu coloco, e eu sempre gosto de depois passar um incenso, um palo santo, para poder, né, trazer uma boa energia, uma boa fluência energética. Salve a Pai João das Matas, adoramos. Salve a Vó Cambinha das Almas, adoramos. Adoramos. Então, gente, vamos fazer agora as orações, né? Pai nosso que está nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todo mal. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Abre a porta, gente, que aí vem Jesus. Abre a porta, gente, que aí vem Jesus.
Ele vem cansado com o peso da cruz, mas ele vem cansado com o peso da cruz. Vem de porta em porta, vem de rua em rua. Vem de porta em porta, vem de rua em rua, para salvar as almas sem culpar nenhuma. Para salvar as almas sem culpar nenhuma. Sabe, Oxalá, epi, babá. Adorei as almas. Bahia, ô África, vem cá, vem nos ajudar. Bahia, ô África, vem cá, vem nos ajudar. Força baiana, força africana, força divina, vem cá, vem cá. Força baiana, força africana, força divina, vem cá, vem cá. Bahia, ô África, vem cá, vem nos ajudar. Bahia, ô África, vem cá, vem nos ajudar. Força baiana, força africana, força divina, vem cá, vem cá. Força baiana, força africana, força divina, vem cá, vem cá, beleza. Foi no cruzeiro das almas, aonde eu vi uma velha sorrir. Foi no cruzeiro das almas, aonde eu vi uma velha sorrir. Era a vó Cambinda caminhando por aí. Era a vó Cambinda caminhando por aí. Ela vem das almas, ela vem da Guiné. Ela vem das almas, ela vem da Guiné. Vó Cambinda vem pra curar filhos de fé. Vó Cambinda vem pra curar filhos de fé. Lá vem Pai João fazendo suas rezas com suas mandingas. Lá vem Pai João fazendo suas rezas com suas mandingas. Ele vem das almas, ele vem das matas, trazendo muita alegria. Vamos saravá as forças de Pai João. Vovô vem das matas pra curar minha aflição. Vamos saravá as forças de Pai João. Vovô vem das matas pra curar minha aflição. Ah, beleza. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Se ficou alguma dúvida, deixe aqui nos comentários. Curtam bastante. Se você não é inscrito, espero que vocês se inscrevam para fazer parte aqui da família Aldeia Sete Flechas. Aqui eu trago o meu dia a dia na Umbanda, trago alguns ensinamentos, alguns conhecimentos que eu tenho. E aqui é sempre uma troca de experiências muito bacana. Vocês aprendem comigo, eu também aprendo com vocês e vice-versa. Pode dar o feedback de vocês, elogios, críticas. Estou aí à disposição. Qualquer dúvida, gente, não esqueçam de comentar. E o vídeo vai ficando por aqui. Um beijo e até a próxima.